Working overtime. I won't ever fuss. Tell my friends I'm trying. Trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. Working overtime. I won't ever fuss. Tell my friends I'm trying. Trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. Yeah. It's an emotion. Isn't the way I live my life now. I've never been boasting. I've been out getting bread while I know y'all loafed in. Never seen y'all around much, but I certainly seen you posing. Working overtime. I was working every day till the trip went away. And the birdies came to play. Now I'm on the road. I've been taking flights out the cold. Reaching to my heights, they don't know. Working overtime. I won't ever fuss. Friends, I'm trying, trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. I won't ever fuss. Tell my friends I'm trying, trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. Aí eu tô chegando na casa desses vacilão aí. Agora que eu tô com o Mustang. Aí, seu trouxa. Ué? Isso daqui, invasão domiciliar, mano. Que invasão o quê? E meu carro aqui que é roubado? O cara roubou meu carro. Que... Não, ninguém roubou carro de ninguém aqui, tá ligado? Tá inventando bagulho aí. É, inventando bagulho. Tu vem aqui fazendo minha propriedade. Na moral, olha só. Eu perdi o racha, entendeu? Eu quero. Ah, mas eu ganhei duas vezes, né? Perdi uma. Porque o cara trapaceou. Já que tu tá se achando bonzão, então por que não vem uma corrida comigo? Quero ver se tu ganha tudo isso aí mesmo, tá entendendo? Que é rápido. Tá. Até o dono aqui daqui? Quero ver. Sou eu que mando aqui nessa merda aqui. Eu quero ver se tu aguenta aquele carro ali, ó. Tá dizendo que tá ganhando todo mundo? Quero ver se tu aguenta aquilo lá, ó. Quer botar na pista? Vendeu aí, né? Vendeu aí, né? Eu sei que o carro é tudo pra ti, é muito pra ti ali, né? Esse Mustanguinho aí não dá pro cheiro, entendeu? Ficar lá na lanterna. Então tá, então. Vamos lá, então? Vamos. Mas eu escolhi o lugar, entendeu? Ah, tá bom, então tu escolhe aí. Vamos lá, então. Engraçado aí, até se escondeu, na moral. O cara mandou o chefe deles pra correr comigo. Não, eu não acredito nisso. Meu Deus, esse carro não vai dar pra mim. Eu tenho que ter um outro plano. Ah, já sei. Agora estou pronto. Eu quero ver agora a cara dele. Ele acha que vai ganhar? Mas não. Eu vou correr com esse monstro aqui. Eu tô ligado que o Mustang não ia dar bom. Eu não posso perder de novo. Hey,
100. Keep it like the money in my wallet, 100. I've been doing numbers, got my stats up running. Shawty say she love me, she love the money. Fake love, keep away from me, 100. Keep it like the money in my wallet, 100. I've been doing numbers, got my stats up running. Shawty say she love me, she love the money. Fake love, keep away from me. I ain't fucking with no fake love. Oh, people around me tend to change up. Oh, 7 digits on my pay stub. No, they mad, it's my favorite when they hate. Achei que tinha desistido. É, mas eu cheguei aqui e eu vou correr contigo. Cara, o bagulho aqui. Cadê o Mustang? Isso aqui não é trapaça. Que trapaça? Tá com medinha? Tu não se garante, não? Cadê o Mustang? Do Mustang. Tá em casa? Tu não se garante, não? Garanto. Vou humilhar essa bosta aí. Então tá, então. Esse monstro aqui, ó. Esse monstro aqui, tu nunca viu o farol de ninguém. Nunca, ele nunca viu. Fazendo uns stories aqui, ó. Escuta o barulho, hein. E aí, gurizada, aqui, esse carro aqui, ó. Vai perder pra mim, vou ganhar esse carro aqui, entendeu, gurizada? Vamos logo. Vai perder, ô boneco. Tá morrendo de medo, né? Muito bom. Vai ser mole. Eu vou vencer. Que tu perdeu. Aí, tu roubado, entendeu? Que roubado. Vezes ali. Tu me fechou várias vezes, cara. Ah, para. Eu tô lembrado disso aí, não. Quase bati um poste ali no final. Agora ali, não tá lembrado, né? Eu virei meu carro aqui, eu perdi por tua culpa, entendeu? Tava todo grandão, né? Tava todo grandão. Agora perdeu. E tu tá ligado, né? Ó. Aí, cocô. Teu carrinho aí, ó. Tá na chave também, entendeu? Vou me pagar, hein? Vou me pagar, hein? Eu não vou pagar nada, entendeu? Vocês roubaram meu carro. Aqui, ó. Esse aqui é meu. Dá chave, moleque. Dá chave. Dá chave, moleque. Dá chave, Juninho. Dá chave, Juninho. Dá chave, moleque. Valeu. Eu pedi Uber aqui, Juninho. Dá chave do da McLaren, hein? Pega aqui, ó. Muito obrigado.
Livão ajuda. Toma. Vamos de Uber, chamar o Uber. Perfeito. Olha o carro, cê é louco. Eu ganhei uma McLaren. Caraca, mano. Vou até estacionar aqui. Cê é louco. Olha os dois lá, os dois. O cara todo se achando, todo. Todo chefão, e agora virou uma princesinha. Ah, tá louco. Eu acho que essa, ele sai da cidade. Agora tem que levar, né, mano? Tem que levar esses três carros aqui. Eu vou levar a P1, né? P1 não, isso aqui é uma, sei lá que McLaren é. E tenho aqui o Vigeiro, cara. Que saudade que eu tava desse carro aqui. Porque esse carro aqui tem muita história, mano. Eu tenho que guardar esse carro. Eu vou esconder ele. Eu vou esconder esse carro aqui. Urgente, cara. Eu vou ter que esconder. Pra não acontecer de novo, né? É. E aqui o Nova. É um monstro, né, cara?